aí, galera, tá começando mais um programa Deta na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na sua TV Santa Cecília, com mais 19 reprises, tanto na Santa Cecília, quanto TV Com de Santos, São Vicente, Praia Grande, YouTube, Facebook, ou ainda no santaportal.com.br. Grande Davi, bom tê-lo aqui no Na Moral, retornando, né, porque nós já gravamos anteriormente. Bom voltar, o programa tem muita audiência, como você acabou de falar, com certeza vai ser muito bem veiculado. O que a gente vai poder mostrar para vocês aqui, para vocês poderem conhecer um pouquinho mais de tecnologia BMW. Aliás, o programa Na Moral, ele tem essa vertente assim, bastante do mundo motor, né? Eu gosto do mundo motor, então a gente tem alguns parceiros como a própria Citroën, a BMW, a Harley Davidson, a Jeep, Suzuki. Eu gosto de fazer uns test drives e hoje eu vou ter a honra de... Quem vai pilotar? Tu? Você, lógico. Você tá louco, velho. Eu vou dirigir esse canhão. Vou passar a tecnologia e você vai passar pro cliente o prazer de dirigir uma BMW. Então, nós vamos dirigir uma? Uma X5 diesel. Aliás, para todos que tiverem a vontade de conhecer, a gente tem X5 diesel, tem 535, tem X1, tem 320, tudo test drive. Vem fazer que é bem legal, o carro é muito bom de andar, é um carro diferenciado e o Deta vai poder dar o testemunhal para a gente. Eu já vou aproveitar, já vou lançar o desafio, mesma coisa que eu fiz lá na Jeep. Se você está interessado em fazer um test drive nesses carros, manda um inbox para mim no programa Deta na Moral. Eu vou filmar o seu test drive, vou pegar a sua impressão. Então me manda um inbox, você está vendo aí. Me manda um inbox, vou vir aqui com o Davi. Pode procurar o Davi e nós vamos gravar o test drive do cara, combinado? Gostei. É? Gostei da iniciativa, bacana mesmo. Então tá bom. Então vamos lá, vamos começar por onde, Davi? Você queria me mostrar... Começar te mostrando o carro, é uma X5 diesel turbo. Tem 56 de torque, tá bom? Eu não sei porque é todo Dodge Ram, mas o carro anda. Mas o que eu quero mostrar, não só o carro, é a questão de tecnologia embarcada que tem na BMW, que muita gente não conhece. Acha que é só a bolacha na frente, mas tem anos e anos de estudo. É um carro realmente diferenciado. Em nível de concorrente, a BMW tem mais tecnologia embarcada, né, no segmento. Tecnologia embarcada. Eu vou te mostrar isso agora ao vivo e a cores, coisas que você nem imagina que esse carro tem. Por isso que é legal poder mostrar ao vivo, porque tem muita gente em casa que tem a curiosidade de conhecer, mas não tem a oportunidade de vir vivenciar. E você vai passar isso para o público hoje. E o programa Na Moral está convidando você para fazer o test drive. Manda um inbox para mim que eu vou gravar o seu test drive aqui na BMW. Vambora? Vambora. Tem novidade aí, Davi? Vamos lá, Deta. Vamos começar pelo simples. Apesar de ser uma coisa hoje normal, mesmo nossos carros de entrada, a maioria já tem banco elétrico com duas memórias. Senta no carro pra gente poder ajustar pra você. Olha só. Tá aqui, você tem regulagem de altura, profundidade, encosto. Você consegue regular a altura de volante, profundidade também. Você consegue regular os retrovisores do carro e salvar. São duas memórias. Pode salvar uma pra você, outra pra sua esposa. O carro reconhece quando você entra no carro, se ajusta, você já consegue salvar posição de banco, posição de retrovisor, posição de volante. Você vai ver que bacana, ajusta o carro para você de forma que fique confortável e a gente vai salvar. Então vamos lá. Altura. Altura aqui, para frente e para trás. Ok. Acho que tá legal, sim. Aqui é o encosto de banco, tá legal pra você? Tá ótimo. Retrovisores, tá bacana, a altura do volante. Normal, perfeito. Certinho. Então a gente vem aqui, aperta o 7. Aperta o 7, apertou o número 1, você salvou essa configuração pra você. Depois, se tivesse outra pessoa, você regularia tudo, apertaria o 7, o número 2, você tem duas configurações de banco, volante e retrovisores. Legal? Ok. Agora eu vou mandar pro carro. Vou mandar.